Olá pessoal! Nessa aula veremos uma importante ideia sobre proporções na geometria, o chamado teorema de Thales. Tá? O teorema de Tales você pode entender ele como uma propriedade relativa a elásticos. Você vai ver por quê. Tá? Suponha que essa linha que você está vendo aqui na tela seja um elástico. Reparou que esse elástico está dividido em algumas partes. Cada distância aqui é uma unidade de medida qualquer, uma unidade arbitrária. Sei lá, vou chamar de uma letrinha, por exemplo, ó, uma unidade U, tá joia? Então todas as distânciaszinhas aqui são sempre do mesmo tamanho, todas U. Então você percebe que daqui até aqui, todo esse pedaço mede 2U, não é isso não? E daqui até esse pedaço maior, essa unidade aqui é 3U, beleza? Então você pegou um elástico, basicamente dividiu em cinco partes, né? com duas partes para um lado e três partes para o outro, ok? Qual a grande propriedade que todo elástico tem? Você pode pensar o seguinte, se você pega a ponta do elástico e estica ela, ou encolhe, você percebe que o tamanho de cada pedacinho aqui vai alterar, concorda? Se você esticar o elástico, esses pedaços vão aumentar, e se você encolher o elástico, os pedaços vão diminuir. Então, vamos supor uma situação onde você encolhe o elástico, né? Para não desenhar uma linha em cima da outra, senão fica muito ruim para enxergar, eu desenhei a linha encolhida aqui embaixo. Então, essa linha aqui ó, é o mesmo elástico aqui de cima, só que ela está encolhida. Você percebe que o tamanho da unidade está mudando, né? Em vez de ser letra U, vamos chamar de uma outra letrinha. Sei lá, por exemplo, letra A. Tá bom? Então, só para você ver que esse tamanho que está aqui não é igual a esse tamanho que está aqui. Mas você percebe que se você chamar de tamanho A, essa distância aqui, você pode pensar que ela é 2A. E, aliás, daqui até aqui embaixo, ó, tudo isso aqui você pode pensar que é 3A. Então, você reparou que aqui em cima só tem tamanho U, não é? Uh! E aqui embaixo ó, só tem tamanho A, não é? Ó? Ah! Tá bom? Então, olha que interessante, quando você encolhe ou estica o estico elástico, o tamanho da unidade muda, só que a proporção entre elas não vai mudar. Se aqui era 2 para 3, aqui a proporção também continua sendo 2 para 3. Beleza? Bom, mas será que foi essa grande conclusão que o Tales chegou? Na verdade, além de se reparar essa propriedade dos elásticos, tem uma conclusão no final que é sensacional, que é a seguinte: se você for ligar o 2A junto com o 2U e for ligar o 3A junto com o 3U, essas duas linhas verdes que aparecem aqui vão ser sempre duas retas paralelas. E essa é uma grande propriedade da aula de hoje. São teorias que envolvem retas paralelas. Bom, meu desenho, você viu que ele ficou mais ou menos né? esquemático. Né? Então, para não passar vergonha aqui até o final dessa aula, vou fazer o seguinte: ó. eu trouxe para você uma figurinha. Pronto. Olha que legal. Onde realmente essas linhas verdes são retas. no é? Né? Então, qual que é a ideia que você está pensando aí por trás? Você está pensando no seguinte: toda vez que essas linhas forem paralelas, esses segmentos mantêm a proporção. E se os segmentos mantiverem a proporção, quer dizer que essas linhas verdes são paralelas, tá joia? Talvez o desafio é o seguinte, como é que você consegue escrever matematicamente uma proporção? Tá? Você pode entender uma proporção como uma razão igual. Então, tá bom, o que significa uma razão? Né? Sabia que razão é sinônimo da palavra divisão? Então, quando você faz a razão entre dois números, você está fazendo a divisão entre os dois números, né? Vamos calcular, então, por exemplo, a razão entre 2U e 3U. Então, é só fazer a divisão do 2U pelo 3U. Você percebe que ao fazer essa razão, a letra U vai cancelar e essa conta vai dar 2 terços. Tudo bem? Ó? 2U dividido por 3U dá 2 terços. Bom, vamos fazer agora, então, a razão entre o 2A e o 3A. Se você fizer a divisão do 2A pelo 3A, a letra A também vai cancelar. E essa divisão também dá é dois terços. Você percebe que são duas frações diferentes, dando o mesmo resultado? Toda vez que você tiver duas razões diferentes dando o mesmo resultado, você tem uma proporção. Então, você pode pensar nisso, que uma proporção nada mais é que uma divisão igual. Então, quando você pensa no tales, está pensando o seguinte: retas paralelas dividem os elásticos em partes proporcionais. Ou seja, se você pegar em cima e embaixo do mesmo elástico, essa proporção não vai mudar. Então, se eu pegar em cima e embaixo do mesmo elástico, essa proporção não muda. Então, quando você montar a divisão, é sempre em cima e embaixo do mesmo elástico, da mesma linha. Em cima e embaixo da mesma linha, que é o mesmo elástico. Tá bom? Essa é uma propriedade que os elásticos têm e é que o Thales conseguiu perceber e algebrizar isso numa relação que você está vendo aí na tela. Tá bom? Geralmente, quando aparece nos livros, não aparece escrito exatamente desse jeito. Quer ver? Aparece escrito assim. Então, geralmente, aparece essa figura. Ele chama né, um pedaço AB ali, ele chama aqui de X, esse pedaço de Y, aqui de Z e aqui de W. E ele traçou várias retas paralelas. Você viu que o Thales, ele só é uma teoria que funciona com retas paralelas, tá bom? Se você não tiver paralelas, nada feito. Tá joia ou não? Tá? Bom... O que você acabou de ver então? O seguinte, que as retas paralelas, quando você pegar em cima e embaixo do mesmo elástico, né, do mesmo segmento, essa proporção não vai mudar. Então, se você pegar o x sobre o y, que é o mesmo elástico, né, a mesma linha, essa proporção tem que ser a mesma que pegar o z pelo W. O z sobre o w estão na mesma linha. Então, isso aqui que comumente nós escrevemos como o Teorema de Tales. Ok, tá, então termo de Thales é uma ideia onde você mantém proporções mesmo que os tamanhos sejam diferentes. Então é bom enfatizar bem isso, né? Que os tamanhos são diferentes, só que as proporções vão ser as mesmas. Beleza, tá? Então, quando eu escrevi aqui, eu coloquei x sobre y e z sobre w, mas você também podia escrever, por exemplo, o seguinte: se eu pegar o x e dividir pelo total do elástico, que é x mais y. Também é verdade que eu posso pegar o Z e dividir o total do elástico, Z mais W. Ou seja, o que importa é tudo que você pegar de um elástico tem que pegar o mesmo no outro elástico. Então, se eu peguei o total aqui, é só pegar o total aqui, tá joia? Vamos treinar um pouco esse conceito aí para fechar já essa aula. Dá uma olhadinha nas questões.